Prepara, 5 segundos! Rapaz, aqui desceu 4 esquadrão do bloco. Indo pra lá. Tem um carinha diferente tá tirando o outro lá em cima, velho. Indo pra lá. Inimigo descendo na AO. É, tem que colocar um de cada, entendeu, Beck? Eu depois vou ter que colocar o de cima. O de cima, porque eu vou ter que fazer a cirurgia, vai ver ainda. De novo. Ai, desisto, tá? Atenção, os operadores inimigos estão rastreando sua localização. Tá osso, tem que ficar aqui. Seu companheiro tá de volta na luta. Ele tá dando tempo nem de pegar. Aí, moleque, eu pego a arma, vamos lá. Tem reforços chegando na área. Olha o cara aí, moleque, na bala. O sargento saiu fora da linha. Bora pra cá. Indo pra minha marcação. Gás se aproximando. O cara tava atirando aqui. Eles me acertaram! Jogando granada! Vai lá, tudo aí, ô! Vira! Movimentação! Nossa, velho! Isso, então. De volta na luta. Segura, segura! Sua equipe tá dentro da zona. Consegue pular aqui? Dá uma ajuda aqui? Aqui dentro aqui. Indo pra minha marcação. Tô contigo. Valeu. Seu colega tá remobilizando. Valeu. Muito bem. Preciso de médico ali. Cuidado! Sim, tá aqui uma bosta, tem uma bosta. Tem um na pedra lá, mas tá atrasando o lado. A minoria dele. Alvo abatido! Inimigo tá aqui! Aqui, ó. Território inimigo, olho aberto. Solicitando morteiro! Entendido! Ataque de morteiro a caminho agora! Atenção, tem sinais de estações de transmissão inimigas na sua área. Ache elas e assegure a inteligência antes que seja tarde. Mato, você quer aqui, ó. Indo pra lá. Tamper da bexiga. Indo pra lá. Gás a caminho. Tô contigo. Tem reforços chegando na área. Você luta bem. Cara, camper da bexiga, pô. Morenão segurou esse morro bem dentro da coronhada. Tô levando um tiro aqui! Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Tem dois. Desceu. Acertou lá no que mata o lá. Não tá o case caído lá. Seu colega tá remobilizando. Em dois. Muito bem. Última estação de transmissão offline. Aquela inteligência já era. Tô indo. Ah, tem outro ali pra lá. Inimigo descendo na AO. Eles me acertaram. Tem reforços chegando na área. Nossa.
cara aí, outro, mano. Tinha os dois. Ah, chegou mais. Rebenta. Boa, moleque. Ele deve pegar a esquerda. Olha o guys, indo pra lá. Olha os caras aqui, ó. O manito que tava lá em cima do prédio. Ele vai ter um com o rasguinho aí. Aqui, perigo. Então, a resistência não tá mais ativa. Tem uma coisa do lado ali, onde eu morri ali, ó. Caridade, não, eu peguei duas aqui. Não, boa, toca uma pra mim que eu tô virando. Um solicitando reconhecimento. Nossa, aqui, tá com 22% aqui, ó. Tá com 22% só. Tem mais. Inimigo ativo. Ele tá de média, velho. Movimento inimigo. Retom 10. Você tá quase lá. Morreu na frente. Muito caso tá ali. Vant R aliado online. Marcando o inimigo. Preciso de alto calibre. Movimento inimigo. Munição de alto calibre aqui. Marcando o inimigo. Ah, precisa. Ah, merda. Todos os alvos da caçada. Vai avançando, mete a cara. Mete a cara, mete a cara. Pegou no dedinho. É, boa. Pega de novo.